Boa noite a todos, bem-vindos. Quero dar as boas-vindas a todos os nossos convidados e abrir para as palavras também de boas-vindas do nosso diretor de Microbiologia América Latina, Douglas Ferraz. Douglas, com você. Olá, Henrique, tudo bem? Bem, estamos te vendo perfeitamente. Maravilha, que bom. Então, assim, mais uma vez, boa noite a todos, né? Espero que todos estejam bem e com saúde, né? Principalmente nessa fase aí de pandemia que estamos vivendo. Exatamente 2020 está sendo um ano desafiador para todos e para nós também, segue com a mesma dinâmica. Então, Henrique, a todos, né, que estão aqui nesse webinar. Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a oportunidade de estar aqui com vocês hoje, abrindo esse evento. Em segundo lugar, agradecer a presença de todos os clientes aqui também presentes nesse webinar. E também, né, um especial agradecimento ao Dr. Felipe Tuon pelo espaço que nos concedeu para atualizar a todos sobre esses novos painéis. E essas novidades que estão por vir aí, né, na plataforma Microscan, e que com certeza vão ajudar a todos, né, nesse desafio que a gente tem aí contra as resistências emergentes. E mais uma vez, Henrique, Débora, David, Carolina e Kleber, né, todo o time da Microbiologia Brasil, parabéns por mais esse evento. Ok? Deixo aí com vocês agora. E vamos às novidades, vamos ao conteúdo científico. Eu também estou ansioso para escutar. Muito obrigado a todos. Obrigado, Douglas, pelas palavras. Mais uma vez, obrigado a todos os convidados e a toda a equipe pelos bastidores aqui que fizeram esse evento estar possível esta noite. Bem, me apresentar. Meu nome é João Henrique Galasso. Eu sou gerente de microbiologia Brasil da linha Microscan da Beckman Coulter. Esse lançamento aqui, esse evento, é para falar sobre o lançamento dos novos painéis da linha Microscan. E falar um pouquinho para vocês da linha Microscan, né? É uma linha bastante consolidada, é uma linha que vem investindo muito em tecnologia, em estar acompanhando o mercado, estar dentro das atualizações, das necessidades, focada no cliente, em ouvir o que o cliente e o mercado precisam para poder fazer um melhor atendimento. Esse lançamento vem de encontro a tudo isso que eu acabei de falar para vocês. É um lançamento que inclui aí novas drogas, com foco em bactérias multirresistentes e, principalmente, né, o Dr. Felipe, que trabalha largamente com isso e vai abordar de uma forma que eu não consigo abordar, né? O Dr. Felipe é fenomenal nesse sentido, mas vai falar para vocês principalmente das drogas ceftazidima, vibactam, ceftalozane, tazobactam e de outras drogas, outras diluições e de como que a linha Microscan está aí se adaptando, se transformando para poder atender bem ao mercado. Né? Havia uma expectativa nossa de lançar esse produto em março deste ano, mas fomos todos nós surpreendidos aí pelo Covid, e naquele momento nós estávamos aguardando a liberação de Anvisa, né? E é lógico, um foco totalmente justificado em toda a crise do Covid, focou em liberar os produtos, diretamente relacionados à pandemia. E por isso a gente teve um pequeno delay nas nossas expectativas, mas em agosto desse ano nós conseguimos obter o registro, já estamos com os produtos dentro de casa, e é por isso também um dos motivos aí do nosso webinar e de vários eventos que a gente vem trazendo para vocês para poder atualizar de tudo que nós temos de mais novo. Falar um pouquinho do Dr. Felipe Tuon. Dr. Felipe Tuon, ele possui graduação em medicina pela Universidade Federal do Paraná, residência em clínica médica pela HUEC e infectologia pela USP. Doutorado em doenças infecciosas e parasitárias pela USP. Atualmente é professor adjunto de infectologia da PUC do Paraná, médico infectologista do Antimicrobial Stewardship
do Hospital Cajuru e do Banco de Tecidos da PUC do Paraná, pesquisador na área de infectologia e resistência bacteriana. Então, nesse momento, passo a palavra para o Dr. Felipe Tuon e aproveito para falar para vocês que, ao final da apresentação, teremos uma rodada de perguntas e respostas. Dr. Felipe, muito obrigado pela sua participação, pela sua disponibilidade, presença. Te entrego a palavra. Muito obrigado, João Henrique, pela apresentação. E, desde já, gostaria de agradecer a toda a equipe da Beckman, Douglas, David, a Débora, o pessoal do apoio. E eu vou agora compartilhar a minha tela com vocês. Aquela pergunta mais clássica, queria saber se está ok aí a minha tela para vocês. Tudo ok, doutor Felipe. Estamos vendo. Então, tá bom. Bom, eu gostaria, então, após o agradecimento, dar uma boa noite a todos. É uma área que a gente gosta muito de trabalhar, e falar de novos antimicrobianos é sempre uma grande satisfação, uma vez que o incremento da resistência antimicrobiana tem aumentado progressivamente, isso nós não temos dúvida. E é curioso, né, que nem o João estava comentando essa questão do COVID. O COVID veio, atrapalhou, né, muitas questões relacionadas à liberação de testes para bactérias, né, a questão própria de plataformas e dos painéis, assim como também diagnóstico. E, na realidade, isso foi um grande problema, porque o COVID ele acabou trazendo aumento da incidência de bactérias multiresistentes. Então, eu acho que todo mundo que trabalha em hospital, seja aí os microbiologistas, os médicos em geral, que trabalham com pacientes hospitalizados, está vendo uma nítida relação, né? Hospitais que atendem COVID, os pacientes estão ficando mais tempo na UTI e estão adquirindo bactérias multiresistentes, e a gente precisa, né, tratar essas bactérias, e os novos antibióticos têm um papel fundamental. E principalmente a gente poder fazer o diagnóstico e detectar a suscetibilidade desses novos antimicrobianos. Então, na realidade, esse atraso foi uma bola de neve, né? Acabou piorando ainda mais. Então, na realidade, o COVID, as energias deveriam ser direcionadas de uma forma contínua. Tá? Então, já que nós estamos falando em epidemiologia, né, obviamente que eu vou trazer para vocês é a epidemiologia pré-COVID, né? Embora a gente tenha aí, né, do último IDWeek, que foi semana retrasada, novos aspectos epidemiológicos durante a pandemia do COVID, e todos os trabalhos levados para esse novo congresso mostrou um aumento da resistência das bactérias. Na realidade, não que elas aumentaram a resistência, obviamente que não, né, porque o perfil é o mesmo, mas dentro dos hospitais aumentou a incidência dessas bactérias multiresistentes. Então, mas independente do COVID, né, já na última década, esse incremento ele aconteceu, isso é, sem sombra de dúvida, notável. E eu trago aqui para vocês ali no título, vejam bem ali, eu falo em América Latina. Por que que eu estou comentando isso? Porque os novos trabalhos, né, de epidemiologia norte-americana, europeia, australasa, têm mostrado uma tendência a equilíbrio ou até mesmo diminuição de bactérias multiresistentes dentro dos hospitais. O que não acontece na América Latina é exatamente o inverso. Então, nós estamos aí numa crise, né, de bactérias multiresistentes, ao passo que os países desenvolvidos, eles têm apresentado, vamos dizer assim, uma estabilidade em algumas regiões do mundo, até diminuindo bactérias multiresistentes. Panorama esquisito, mas não é a nossa realidade, né? Então, esses novos antimicrobianos, eles são fundamentais nesse contexto, né? E nós temos que lembrar que bactérias multiresistentes não quer dizer necessariamente apenas questões relacionadas a novos antimicrobianos, mas elas impactam em custo, aumento de mortalidade, porque a gente erra mais os antimicrobianos, morbidades dos pacientes quando tem uma recuperação dessa bactéria multiresistente, eles ficam mais graves e demoram para se recuperar, culminando com outras complicações, né?
E o tratamento difícil desses pacientes culmina com o uso de múltiplas drogas e o aparecimento, vamos dizer assim, a seleção de bactérias multirresistentes sendo disseminadas para outros pacientes. Isso aqui é um estudo do Luna, publicado em 2014, mas ele mostra um panorama da América Latina e também um pouquinho sobre o Brasil, mostrando a questão do aumento da resistência, né, das enterobactérias. Ao passo que os cocos gram-positivos, eles tenderam a uma situação flat, né? Não houve um incremento tanto de MRSA, tanto de VRE, ao passo que os gram-negativos, pseudomonas, acinetobacter e as enterobactérias têm aumentado a resistência aí, principalmente quando a gente fala em resistência a carbapenêmicos, né? Esse é o grande dilema. E não só carbapenêmicos, não é infrequente, né, a gente pegar um paciente, né, e encontrar um antibiograma como esse, né? Você olha ali o nosso cardápio de antimicrobianos e você vê resistente, resistente, resistente. Aí você pensa, poxa, é uma pseudomonas, eu vou focar lá na polimixina, na colistina, e o que que eu encontro? Resistência. E qual que é a opção terapêutica que eu tenho para esse paciente? Detalhe, esse antibiograma não é dos hospitais que eu trabalho, a gente trabalha com métodos onde tem resultado de concentração inibitória mínima, que é fundamental atualmente, não dá para trabalhar sem isso. Não tem aqui as mix representadas, mas é resistente. E aí, como é que eu faço o tratamento desse paciente? Aí você vai num guideline, né? Eu dei o exemplo aqui, o guideline de pneumonia associada à ventilação mecânica da Infectious Disease Society of America. Não tem nenhuma opção aqui no nosso cardápio para tratar esses pacientes. E mesmo as recomendações que eles colocam, pode ser que não seja adequada, porque depende muito da epidemiologia, tá? Só para vocês terem uma ideia, um perfil como esse, embora esteja em inglês, isso aqui é uma foto do Google. Eu trago aqui para vocês um caso de uma bactéria lá do nosso laboratório, né? Então, carbapenemase negativo. Nós não detectamos. Não era Oxa, não era SPM, não era VIN, não era INPI, não era nada. E resistente a todos os antimicrobianos, inclusive polimixina e colistina, com um mix extremamente elevado. Então, o que que nós estamos encarando? Falando já de carbapenemases, né? Só para vocês terem uma ideia do panorama de carbapenemases no mundo. Elas variam muito, né? E é por isso que o perfil de suscetibilidade muda um pouco de acordo com cada continente. Veja que na América do Sul, principalmente no Brasil, nós temos uma incidência de metalo-beta-lactamases, que são bactérias mais difíceis ainda de serem tratadas, principalmente do tipo SPM1. Aposto que quando a gente vai lá para o Sudeste Asiático, vejam, a incidência lá é muito maior de INPI, que é esse em amarelinho, né? Aposto que quando a gente vai para a Europa, o perfil já é muito mais de VIN. Então, vocês vejam que a disseminação de pseudomonas ela é muito regionalizada, né? E isso, às vezes, acaba complicando um pouco, porque a falta da diversidade, né, faz com que perpetue a resistência. Às vezes, nem sempre isso é muito bom. Aqui, só para vocês terem uma ideia, né, num trabalho que duas alunas minhas de doutorado fizeram recentemente, mostrando aqui, a prevalência de carbapenemases em 300 pseudomonas, em 300 isolados de pseudomonas, mostrando que pseudomonas resistentes a carbapenêmicos, a grande maioria nós não encontramos carbapenemases. E isso é bom, isso traz mais opções terapêuticas para nós. Porque se eu tenho aqui INPI, NDE, SPM, VIN, probabilidade de eu não ter opções terapêuticas é muito grande. A diferença é quando o KPC. Então, e esse perfil de suscetibilidade tem mudado muito no último tempo. Nós tínhamos muito SPM, e vejam que na nossa epidemiologia, na nossa região aí, isso aí talvez não seja tão importante como era 10 anos atrás. Quando a gente regionaliza agora para a América Latina, vejam que o perfil de carbapenemases que nós temos distribuídos no nosso continente, ele varia conforme o país. Quando nós fazemos a divisão das carbapenemases pela classificação de Amber, a classificação molecular, aquelas classe A, que são aí principalmente a serino carbapenemases, como a KPC, que é a mais comum, ela está distribuída de uma forma ampla pelo nosso continente. E no nosso país, a KPC de longe é mais frequente. E é importante lembrarmos que, né, a carbapenemase do tipo KPC, ela não está presente só nas enterobactérias. Nós estamos vendo cada vez mais KPC em pseudomonas, né, em acinetobacter. E confesso para vocês que entre uma KPC e uma NDM, por exemplo, ou de uma SPM, eu prefiro muito mais uma pseudomonas KPC. Ele me traz mais opções terapêuticas,
porque um dos antibióticos que eu vou comentar com vocês, ele tem atividade sobre a carbapenemase do tipo KPC, mas não tem para as metalos. Então, acaba tendo a ser bom essa situação. Quando nós vamos para a classe B, que são as metalo-beta-lactamases, o nosso país ainda, considerando o pseudomonas, está inundado pela SPM. Mas quando nós vamos para as enterobactérias, nós temos um incremento cada vez maior da NDM, que é New Delhi metalo-beta-lactamase, que veio da Ásia, Europa, chegou no Brasil. Só para vocês terem uma ideia, esses aqui são os dados de uma aluna minha de doutorado que está estudando NDM. Veja a disseminação de NDM no sul do Brasil. E vejam aqui, em relação ao tempo, 2014 até o ano passado, o número de casos de NDM. Então, isso tem aumentado de uma forma significativa. E nós estamos precisando de novas drogas para esse tipo de micro-organismo. E quando nós vamos lá para o grupo das oxacilinases, nós temos que sempre lembrar da Acinetobacter, com a sua OXA23 disseminada por todo o nosso país. E aqui, mostrando ainda esse panorama de resistência, vejam só o exemplo do Acinetobacter, como é que era lá, na década de 2000, 1990 até 2003, a quantidade, de tipos de carbapenemases que nós tínhamos naquela época. Olha como nós temos agora e a expansão pelos países da América Latina. Então, a expansão da resistência é um grande problema e isso não é diferente, dos outros países aqui da América. E eu gostaria de trazer, sempre eu trago nas minhas apresentações, eu gosto muito de traz panorama mundial, traz panorama América, Brasil, mas também eu gosto de trazer um pouco do que tem na minha casa, o que tem aqui em Curitiba, para vocês entenderem que é importante nós termos conhecimento do que acontece na nossa casa para que a gente possa fazer um tratamento empírico mais adequado. E se planejar, quando eu tenho um antibiograma, me planejar qual que é a melhor opção terapêutica, diante daquela situação. Só para vocês terem uma ideia nesse gráfico, eu peguei aqui a incidência, na realidade, a frequência em percentual dos principais micro-organismos multirresistentes desde 2010 até 2017. Vejam ali, que nós aqui quase não tínhamos enterobactérias produtoras de carbapenemase, que é essa aqui em roxo, de 2010. Roxo não, um vermelho aqui. E quando nós vamos para 2017, já se tornou, um dos principais patógenos multirresistentes dentro dos nossos hospitais. Agora, quando a gente divide aqui por micro-organismos, vejam o perfil de resistência, por exemplo, do Acinetobacter, mais de 80% resistente aos carbapenêmicos. Quando nós vamos para pseudomonas, quase 30% resistente aos carbapenêmicos. Quando nós vamos para as enterobacteriales, vejam que a resistência aos carbapenêmicos fica em torno ali de 40%. E nós já temos um percentual grande, isso aqui, Curitiba, de 2,2% de resistência à polimixina. Mas vou mostrar para vocês que o panorama está muito mais grave do que isso. Então, nós não tivemos muitas mudanças em relação à Acinetobacter, continua sendo ainda a mesma carbapenemase, OXA23, suscetibilidade apenas a tetraciclinas, TIGE, DOX e tetraciclina, ficando poucas opções terapêuticas, além de polimixina. Pseudomonas, nós tivemos uma mudança, o SPM diminuiu significativamente, apareceram outras carbapenemases nessas pseudomonas, e nós estamos cada vez com mais pseudomonas não produtoras de carbapenemase, mas com mecanismos complexos, como bomba de fluxo, perda de purinas. Isso acaba sendo até interessante do ponto de vista de tratamento, porque nos permite utilizarmos outras opções terapêuticas que não dependam de antibióticos que tenham ação sobre as beta-lactamases, como, por exemplo, no caso, as carbapenemases. E as enterobacterales, o que tem nos preocupados é aumento da incidência de NDM em relação à de KPC, e MCR, que seria o gene de resistência para polimixina transferível, não foi um grande problema, pelo menos até o momento. E aqui eu gostaria de trazer duas reflexões sobre como nós podemos mudar a epidemiologia antes de a gente falar propriamente sobre a questão de diagnóstico. Aqui eu coloco duas experiências nossas em dois hospitais, onde quando a gente para de utilizar carbapenêmico, quando eu digo parar, não significa despadronizar a medicação e não usar em nenhum paciente, mas é segurar ao máximo e trazer outras opções terapêuticas. Vejam, diminuindo a quantidade de carbapenêmico,
Olha o que, que nós conseguimos fazer com bactérias produtoras de carbapenemase, né? Vejam nessa curva histórica aqui, né? E de um ano, nós reduzimos significativamente, né, a quantidade de bactérias resistentes aos carbapenemas. Aqui também, um outro trabalho, a gente revisou a questão de troca, diminuição de carbapenêmicos, também demonstrando a diminuição da... Você tendo um programa de stewardship, você pode mudar esse panorama. Mas a gente sabe que não é fácil para a maioria dos hospitais. Quando você já tem um perfil de difícil tratamento, parece que você está correndo atrás do próprio rabo, né? Você não consegue tirar porque tem muito, e aí você acaba usando mais e a situação acaba só piorando. Então, nessa era, né, de multirresistência que nós estamos enfrentando atualmente, nós temos novas drogas. Nós temos recentemente duas novas drogas aprovadas no nosso país para tratamento, que é a ceftazidima avibactam e o ceftolozane tazobactam. Já vou explicar um pouquinho do que é cada uma dessas duas drogas. Nós temos perspectivas, talvez, de MPNEM com relebactam vir para o Brasil. Nós tínhamos uma perspectiva da plasmicina, um novo aminoglicosídeo, porém, ela foi descontinuada da empresa norte-americana e acabou sendo comercializada apenas na Índia, é uma pena mesmo. E uma outra opção são voltar às drogas antigas, acho que todos estão acostumados a usar a polimixina, mas a gente tem usado cada vez mais, né, polimixina e cada vez mais aminoglicosídeos, drogas que nós acreditávamos, né, que não seriam tão necessárias devido ao perfil de nefrotoxicidade, mas nós estamos usando essas drogas. Além do que, a otimização farmacocinética e farmacodinâmica. Quer dizer, o meu antibiograma, seja lá EUCAST, CLSI, seja qual padrão que você for utilizar, e ele me dá um resultado, muitas vezes resistente, mesmo assim eu consigo utilizar uma droga. Poxa, mas é resistente, Felipe, como é que eu posso utilizar? Eu vou mostrar para vocês que é possível. Então, nós temos novas drogas, como, por exemplo, o cefiderocol, está em estudo fase 3, mostrando resultados promissores, tá? Porém, ainda não disponível no Brasil. Meropenem com valbactam também, resultados promissores, ainda nós não temos no Brasil. E eu gosto desse gráfico, ele está um pouco poluído, né, do Bassetti italiano. Só para vocês verem ali, o cefiderocol, por exemplo, seria uma droga excelente para termos, né? Tem ação aqui contra as metalobetalactamases, né, para pseudomonas e acinetobacter, seria uma droga excelente, assim como para as enterobactérias produtoras de carbapenemase. Mas no nosso contexto atual, nós temos essas duas drogas novas, né? O ceftolozane com tazobactam, uma nova cefalosporina, que tem uma ação potente para pseudomonas, então veja aqui que ela está em pseudomonas MDR como YES, né? Porém, ela não tem ação sobre carbapenemases, então não vai pegar KPC, não vai pegar metalobetalactamase. E nós temos o ceftazidima com avibactam. O ceftazidima é uma droga antiga, todos nós conhecemos, excelente droga contra pseudomonas, porém é inibida facilmente por qualquer beta-lactamase de espectro estendido ou uma carbapenemase. E o avibactam é um inibidor de beta-lactamase novo, cuja a vantagem dele em relação ao tazobactam, ao clavulanato e ao subactam é a capacidade de se ligar à carbapenemase e, além disso, essa ligação é uma ligação não iônica, onde ele consegue modificar a beta-lactamase. Então, a beta-lactamase ela fica inibida e, ao momento, ele consegue desconectar e se ligar em outra. Quer dizer, ele não é consumido, né? Então, eu não preciso ficar aumentando a dose. Esse é um fator muito interessante do avibactam. Então, falando um pouquinho do ceftolozane com o tazobactam, é uma droga que está indicada, né, off-label para diversas situações. No nosso país, ela está indicada para tratamento de infecções por pseudomonas em pacientes com pneumonia associada à ventilação mecânica. Tá? Esse aqui é um dos estudos publicados no Clinical Infectious Disease, mostrando a efetividade do ceftolozane com tazobactam. Ele foi comparado com o meropenem, né? E nesse estudo, ele mostrou até, vamos dizer assim, uma mortalidade menor do que no grupo do meropenem, porque, obviamente, aqui nós tínhamos no contexto um número maior de pacientes com pseudomonas, e isso culminou com uma melhor resposta clínica, tá? Então, esse foi um dos motivos. E aqui nós temos um estudo que a gente publicou ano passado, mostrando o perfil de suscetibilidade dos principais patógenos, das gram-negativos, ao ceftolozane com tazobactam, que no Brasil
Então, nós pegamos mais de 500 isolados, provenientes de vários hospitais do nosso país. E vejam que o Cefto Lozani, representado aqui como a primeira coluna, CT, apresenta uma alta eficácia contra pseudomonas, melhor do que a maioria dos antimicrobianos, apenas, vamos dizer assim, perdendo para a colistina. Para as enterobactérias, como E. coli, é uma droga também com bom perfil, perdendo apenas para aminoglicosídeos, polimixina. Para as outras enterobactérias também, excelente ação. E nesse grupo das Klebsiellas, o ceftolozane não foi tão bom, mas obviamente que isso aqui é porque houve um viés. Nós tivemos muitas Klebsiellas produtoras de KPC e, consequentemente, pode ver que só a colistina e a micacina foram drogas com uma boa atividade. Mas, de uma forma geral, quando eu não tenho uma carbapenemase, o ceftolozane é uma droga excelente. Aqui, de uma forma gráfica, nós também testamos o ceftolozane com o tazobactam em 300 isolados de pseudomonas e enterobactérias resistentes aos carbapenêmicos. Dentre as pseudomonas, nós tivemos não só resistência por carbapenemase, mas nós tivemos uma grande parcela de resistência a carbapenêmicos independente de carbapenemase. E vejam que, nesse grupo de pseudomonas resistentes a imero, depois da polimixina, o ceftolozane com tazobactam foi a droga com melhor atividade. Então, é uma droga importante no tratamento de pseudomonas multirresistente, Ficou superior à micacina, à gentamicina, quinolonas e, obviamente, aqui aos demais antimicrobianos. Quando nós vamos para o grupo das enterobactérias, e vejam, aqui nós estamos falando em enterobactérias resistentes aos carbapenêmicos, tá? A gente testou uma outra droga que não tem no Brasil ainda, o Imipenem com o Helibactam, foi a droga com melhor atividade. Aí vocês me perguntam, ué, não é a polimixina, a colistina? Gente, olha a tragédia que nós encontramos aqui, 50% de sensibilidade, suscetibilidade apenas das nossas enterobactérias resistentes aos carbapenêmicos, só 50% era suscetível à polimixina. Então, a conclusão que eu chego é que nós usamos tanta polimixina, na nossa região, que nós realmente queimamos essa medicação. E aí o ceftolozane, ficou aqui atrás da micacina, como segunda opção, porque nós não temos ainda o imipenem com helibactam. Então, também para bactérias, não que seja pseudomonas, o ceftolozane com o tazobactam se tornou uma droga extremamente atrativa. E agora a ceftazidima com avibactam, A ceftazidima com avibactam é uma droga que também é aprovada para diversas infecções, incluindo pneumonia associada à ventilação mecânica, que foi aprovada no estudo REPROVE. Uma droga com uma boa eficácia. Ela só não é muito boa para Staphylococcus aureus, então lembrar quando tem o aureus, ceftazidima não tem uma boa afinidade a PBP presente no Staphylococcus aureus, mas no teste de cura ela foi equivalente aqui ao meropenem. Eu já expliquei para vocês aqui por que que o avibactam é melhor do que os outros inibidores de beta-lactamase. Isso aqui é uma revisão nossa de literatura, uma revisão sistemática, explicando bem essa questão da ligação iônica. E nós testamos a ceftazidima com avibactam no nosso laboratório em 300 isolados de enterobactérias produtoras de carbapenemase do tipo KPC, que é mais frequente que nós temos na nossa região. E vejam que, quase 100% dos isolados foram suscetíveis à ceftazidima com avibactam, e aquela mesma questão que eu mostrei para vocês anteriormente em relação à polimixina, 50% aí de suscetibilidade só. E obviamente a gente testou a ceftazidima, mas praticamente zero aqui o perfil de sensibilidade, mostrando aqui que o avibactam é um excelente inibidor, de serino beta-lactamase, no caso aqui a KPC. No contexto de KPC, só para vocês terem uma ideia, nós temos um percentual relevante dentro do grupo das pseudomonas aeruginosas, e quando nós falamos de MIC, vocês vejam que quando eu tenho aqui a ceftazidima, o MIC 50 de 32, o avibactam foi capaz de reduzir pela metade esse MIC, e quando nós vamos aqui para as pseudomonas, vejam que o ceftazidima com avibactam foi a quarta melhor droga, na realidade a terceira melhor depois de poliamica, ficando aqui a ceftazidima avibactam. Então, é uma droga muito interessante também para o tratamento de pseudomonas.
Bom, eu comentei com vocês sobre drogas antigas, usar polimixina, micacina, acho que já foi conversado nesse contexto aqui, que são, digamos assim, opções, mas a gente gostaria de não precisar delas devido à toxicidade. Falei das novas drogas, né, das suas atividades e a eficácia nos estudos clínicos, né, nos clinical trials, e gostaria de trazer aqui para vocês questões relacionadas à importância do conhecimento de farmacocinética e farmacodinâmica. Como é que funciona a farmacocinética e a farmacodinâmica? Conhecendo a forma como o meu antibiótico atua sobre as bactérias, eu posso, vamos dizer assim, modificar a dose da medicação, eu posso modificar a velocidade da infusão, baseando-me na concentração inibitória mínima, a MIC. Então, hoje, num hospital, é fundamental eu ter a concentração inibitória mínima dos meus isolados, porque só assim eu vou conseguir fazer a otimização terapêutica. A gente sabe que muitos hospitais não têm dosagem de aminoglicosídeos, de vancomicina, mas, independente disso, eu consigo ajustar a dose dos antimicrobianos baseando-me na MIC. Então, para antibióticos do grupo dos beta-lactâmicos, como eu falei, ceftolozane, ceftazidima, eu tendo a MIC, e eu fazendo simulações baseados em dados cinéticos dos estudos clínicos, eu consigo fazer uma simulação, essa simulação de Monte Carlo, e ela me simula de acordo com velocidade de infusão, tempo de infusão, e a dose que eu estou dando para o meu paciente, conforme a MIC, se eu vou conseguir atingir o meu alvo terapêutico. E esse alvo terapêutico, ele se chama PTA, então a probabilidade de alcance do alvo. Tá? O ideal seria 100%, mas a gente sabe que nem sempre isso é possível. Eu dou sempre esse exemplo, para as pessoas entenderem melhor. Quando a gente vai prescrever um meropenem, as pessoas veem na bula lá, 1 grama de 8 em 8. Hoje mesmo, acho que foram 2 pacientes que a gente falou, vamos usar 1 grama de 12 em 12. Aí a farmacêutica clínica do hospital falou, não, doutor, dá para fazer 500 de 12 em 12. Porque a MIC do nosso paciente é de 0,25. Então, eu não preciso fazer 1 grama de 8 em 8. Eu não preciso fazer 500 de 8 em 8. Eu posso fazer 500 de 12 em 12. Porque a MIC da minha bactéria era baixa. Opa, mas a MIC dessa bactéria é 1. É 1? Então, eu posso fazer 500 de 8 em 8 se ocorrer em bomba de infusão. Então, eu economizo pela metade a quantidade do meu antibiótico. Então, eu posso otimizar o tratamento do meu paciente conhecendo a MIC. Por isso que é fundamental eu ter esse resultado na minha mão para eu poder otimizar a dose. Não só em economizar, mas quando eu tenho uma bactéria mais resistente a esse antimicrobiano, eu devo aumentar a minha dose para poder atingir esse alvo. E essas curvas de simulação, elas estão disseminadas, nos artigos aí na literatura. É de fácil acesso para todos. Eu dou um exemplo para vocês, aqui uma simulação que o nosso grupo de pesquisa fez, que foi de utilizar ceftriaxona para Staphylococcus aureus. As pessoas questionam assim, poxa, mas ceftriaxona para Staphylococcus aureus? Oxacilina não é a droga de escolha? Ok, oxacilina, 6 vezes ao dia, 2 gramas, flebite, é uma droga que tem efeitos colaterais, é uma penicilina, por que não uma ceftriaxona, 1 vez ao dia? E aí nesse modelo, conforme as mix do nosso hospital, nós verificamos que eu posso usar 2 gramas ao dia de ceftriaxona. Ué, mas a gente já não usa 2 gramas? Não, eu sempre usei 1 grama uma vez ao dia de ceftriaxona. Porque baseado na MIC, no perfil histórico da MIC das enterobactérias do meu hospital, eu não preciso usar 1 grama de 12 em 12 ou 2 gramas ao dia. Eu uso 1 grama ao dia. Então eu faço uso racional de antimicrobianos. Agora, para um Staphylococcus aureus, a nossa MIC 50 é 8. Para eu conseguir 8... eu preciso alcançar meu alvo mais de 90%, eu tenho que usar 2 gramas ao dia. Tá? Como é que a gente obtém a MIC? Então, hoje os laboratórios dentro dos hospitais, ou mesmo fora dos hospitais, mas enfim, que prestam serviço, eles utilizam basicamente os métodos automatizados. Então, um dos métodos automatizados, no caso esse aqui, ele obtém as curvas de predição da MIC, porque dentro de um cartucho onde você vai fazer o teste, você coloca ali uma solução, 0,5 microfile com a bactéria,
E existem pocinhos, um sem antibiótico, um com uma concentração baixa, uma concentração intermediária e uma concentração alta. Então, se a bactéria cresce, né, sem nada de antibiótico, então aqui quer dizer que essa mica é baixa. Então, ele faz uma curva conforme o tempo de crescimento e a mudança de cor, né, nesse cartão. E o computador, o sistema, ele lê essa curva e interpreta uma mica. É uma predição de mica. Tá? Já nós temos outros equipamentos, como, por exemplo, o Microscan, onde ele já tem no seu cartucho, né, no cartão, no caso, já a concentração certinha do antibiótico dentro de cada pocinho. Né? E aí, automaticamente, você pode, né, tanto o equipamento fazer a leitura e te dar o resultado, mas também o microbiologista pode abrir o equipamento, né, às vezes até mesmo antes dele finalizar a leitura e olhar se houve, né, turvação daquele meio. Se turvou é porque a bactéria cresceu, então ela vai ser resistente ali, por exemplo, no caso aqui, 1. Então, opa, já sei que se turvou, né, a mica deve ser superior a 1, já pode te dar uma prévia desse resultado, tá? Então, esse aqui é o Microscan, o anterior foi o Vitek, tá? Então, são os métodos automatizados. O método padrão, né, seria microdiluição em caldo. Então, esse aqui lá é o nosso laboratório, a gente faz esse tipo de teste, só que é um método, embora seja o ideal, o gold standard, né, ele é muito trabalhoso. E o fato de ser trabalhoso depender da nossa bendita mãozinha, né, a probabilidade de erro também é muito grande. Né? Então, não é infrequente a gente errar. Inclusive, tem duas alunas minhas que essa semana foram lá repetir os testes porque acharam meio estranho alguns resultados. Tá? Então, isso é frequente. Então, embora a gente diga que esse é o melhor método padrão, ele também erra. Tá? Então, já o computador, a chance dele errar é menor. E aí as pessoas falam, mas, poxa, dá para confiar no método automatizado? Se ele ali é um computador que vê, daí tem essa questão de curva. Tá? Esse aqui é um trabalho muito interessante do Infection Drug Resistance, né, que foi publicado alguns anos atrás. E ele compara, né, todos os métodos automatizados de diferentes marcas, e realmente tem alguns antimicrobianos que existe uma certa discrepância, né, como por exemplo para a piperacilina. Agora, por exemplo, para aminoglicosídeo, para cefepima, para carbapenêmico, a probabilidade dele acertar aquela mica, aquele resultado, é muito grande, superior a 95%. Então, né, eu, que sou clínico e trabalho dentro do hospital, trato os pacientes e utilizo a mica. Para mim, acertar mais de 95% um resultado é melhor do que nada. Né? Então, em pensar entre não ter mica, não confiar, ter o antibiótico, acertar a dose, ter a bactéria na mão, dentro de todo esse contexto, esse acerto para mim é muito grande. Então, dá para confiar realmente nos equipamentos, né? Dá para confiar, obviamente, no método do laboratório. Então, quando a gente olha aqui um resultado como esse, num caso clínico que eu vou apresentar para vocês, é nisso que eu me baseio no dia a dia. Esse aqui é um caso de um paciente com uma pneumonia associada à ventilação mecânica. Né? Então, veja que a radiografia, um infiltrado extenso, né, comprometendo praticamente todo o parênquima pulmonar. Espiral traqueal cresceu pseudomonas aeruginosa, mais que 10 a 7 unidades formadoras de colônia. E no antibiograma está aqui, ó, RRRRR. Né? Aí o médico olha isso aqui e fala: meu Deus, não tem opção terapêutica para o meu paciente. E aí, durante a nossa visita, a gente fala: tem opção sim, mas é R, doutor. Mas o mic, né, a mic no caso aqui, é de 8. Posso utilizar? Gente, se nós tivéssemos aqui, por exemplo, testado ceftolozane, talvez eu poderia utilizá-lo. Por quê? Com uma mic de 8, há a possibilidade de que essa minha pseudomonas não seja produtora de carbapenemase. Seja um mecanismo como bomba de fluxo, seja uma perda de purina, de repente até uma hiperexpressão de MPC, enfim. Mas aqui eu posso talvez utilizar um carbapenêmico. Né? Vejam aqui nessa tabela, aqui no canto inferior esquerdo, que quando eu não tenho, né, uma carbapenemase, no caso aqui o negative, né, nós fizemos aqui desses 300 isolados, a mic 50 e 90, mic 50 de 16. Então, quer dizer que metade dos meus isolados tem uma mic menor do que 16, mostrando que eu posso talvez utilizar o meropenem. Tá? Continuando aqui, então, o caso. Tá, Felipe, então como é que você vai tratar esse paciente?
eu consigo tratar esse paciente se eu usar dose diferente do que está na bula. Eu não vou usar, como está aqui no meu grafo de simulação de Monte Carlo, com o PTA, né, o Probability of Target Attainment, mostrando que se eu usar meropenem 1 grama de 8 em 8, veja, eu não vou alcançar meu alvo terapêutico para 8. Eu só vou conseguir tratar uma pseudomonas usando com uma MIC de 1, no máximo 2. Tá? Com 8, eu preciso o quê? Seguir esse meu gráfico pontilhado com o DOT aqui, empty, que é o meropenem, 2 gramas ao dia, cada 8 horas, né? Desculpa, não ao dia, cada 8 horas, em infusão estendida, correndo em 3 horas. Aí sim, eu consigo tratar esse meu paciente. Então, mesmo com uma MIC de 8, que se eu me basear no CLSI ou no EUCAST, vai ser uma classificada como não suscetível, tá? Eu consigo utilizar o meropenem baseando-me na concentração inibitória mínima. Tá? E isso a gente faz na rotina. A gente não tinha o resultado de polimixina e colistina, né? Porque o método precisava ser de diluição. Foi feito testes até fenotípicos para carbapenemase, embora não sejam muito, né, grande coisa, às vezes, para não fermentadores, mas ROD, EDTA negativos, provavelmente é uma perda de purina, esse micro-organismo, né? A gente até fez aqui uma fita dieteste para o ceftolozane com o tazobactam, mas você veja aqui que não deu legal, né? Ficou realmente resistente ao ceftolozane e tazobactam. Então, nesse paciente aqui, não tivemos opção terapêutica e foi usado meropenem mesmo. Só para lembrar aqui para vocês, né, os valores de corte do ceftolozane com o tazobactam para as enterobactérias é um pouco menor, e para pseudomonas vai para 4, porque a pseudomonas ela é mais suscetível ao ceftolozane, e é por isso que então a MIC é de 4, então tem que ter essa atenção. E quando não for nenhuma enterobactéria ou alguma enterobactéria, a gente sempre usa daí a MIC de 4 como corte e sempre optimizando, né, conforme a farmacocinética e farmacodinâmica da droga. Tanto que quando a gente vai tratar uma pneumonia, a gente, de preferência, utiliza o dobro da dose do ceftolozane com o tazobactam. Agora aqui um outro caso, né? O paciente também, essa aqui gera uma pneumonia não tão grave, também por pseudomonas. A gente, no nosso protocolo lá do hospital, BGN identificando-se, inicia micacina. No dia seguinte a gente tem espécie e o antibiograma, mostrando aqui uma consolidação, né, na base direita, no segmento medial, e aí sai o excelentíssimo antibiograma aqui, com as respectivas concentrações inibitórias mínimas. E eu vejo aqui um meropenem intermediário, né, aqui a gente estava usando o CLSI, 4, que se lembra o 8 lá era resistente, e para ceftazidima intermediário, 16. Aí é interessante porque os médicos que trabalham conosco falam, a MIC de meropenem é de 4, é menor, então eu vou usar o meropenem. E eu falo, não necessariamente, MIC para cada micro-organismo, para cada antibiótico, é individualizado. Então, o fato de ser 16 para ceftazidima não quer dizer que seja pior do que o 4 para o meropenem. Então, esse é um conceito que a gente tem que, às vezes, transmitir para o médico, que nem sempre isso é uma verdade. Veja aqui os valores de cortes, então, né? Ceftazidima pelo EUCAST, BRCAST e pelo CLSI, como já comentei para vocês. E aqui eu vou mostrar uma outra optimização farmacocinética e farmacodinâmica, onde eu vou utilizar nesse paciente a ceftazidima. E de que forma eu vou utilizar a ceftazidima? Se ocorrer, né, a dose máxima em bomba de infusão, tá, eu consigo atingir o meu alvo terapêutico com uma mica até 16. Tá? E detalhe, se eu utilizar a dose máxima, tá bom? E o meu amigo for 32, eu ainda também consigo utilizar, tratando aqui 90%. Então, com 16, eu estou folgado. Né? Vocês se lembram lá quando a MIC era 8 para mero? Tingia bem. 16 já não era tão bem. Aqui, com ceftazidima, 16 vai bem e com 32 também vai bem. E é por isso que eu falo. Para pseudomonas, ceftazidima é uma droga mais potente do que um carbapenêmico. Sem falar que também eu vou estar preservando o carbapenêmico e diminuindo a seleção de bactérias multiresistentes, porque a ceftazidima não pega anaeróbios, e aí isso mantém um pouco do meu microbioma intestinal e evita aí as complicações, principalmente diarreia por Clostridium difficile. Tá? E esse conceito também vale, no caso aqui, para o ceftazidima com o avibactam.
Lembrando que o avibactam, ele pode diminuir, se for uma carbapenemase, em uma a duas vezes a mic desse meu microorganismo. Vejam aqui no nosso gráfico colorido, quando a gente tem o perfil de suscetibilidade da ceftazidima, né, quando eu passo para o avibactam, o meu perfil de suscetibilidade passa de 30 para 50, aumentando aí significativamente numa população de pseudomonas resistentes aos carbapenemas. Aqui a gente fez uma fita de teste, né, a gente ainda não tinha, né, painel para testar automatizado tanto o ceftolozane tazobactam com o ceftazidima com o avibactam, então a gente fazer teste, e aqui mostrando que era extremamente suscetível a ceftazidima com o avibactam. Então, se eu tivesse lá no meu antibiograma testado, eu optaria automaticamente a utilizar o ceftazidima com o avibactam. Eu não ia, vamos dizer assim, arriscar, né, fazer otimizações farmacocinéticas se eu tenho uma droga que é tão segura quanto, né, e, obviamente, com menor risco de falha terapêutica. Então, as minhas conclusões é que nós temos novas oportunidades terapêuticas, então nós não estamos numa catástrofe ainda em relação a antimicrobianos, e nós temos novas drogas que estão em desenvolvimento. Nosso problema é o atraso, né, para as medicações chegarem no Brasil. Eu acho que o João colocou muito bem a questão de demora, de aprovações, todas essas questões regulamentares no nosso país, mas isso também vale muito para os antimicrobianos. O nosso arsenal atual, ele é bom, porém, eu acho que ele ainda não é suficiente nesse perfil de contexto de resistência aos carbapenêmicos. Nós ainda estamos usando muita droga antiga, nefrotóxica. Eu gosto dessas medicações, são potentes, são eficazes, funcionam, mas se eu tivesse aqui no meu cardápio, independente de questionamentos relacionados a custo, uma medicação mais segura e menos segura, obviamente que eu vou preferir uma droga menos nefrotóxica. E vejam, polimixina, no nosso contexto, hoje eu tenho medo de utilizar se eu não tiver microdiluição. É muito arriscado usar empiricamente uma polimixina tendo uma enterobactéria resistente aos carbapenêmicos. Então, se o meu painel me trouxer lá ceftazidima com avibactam suscetível, eu não vou mais arriscar uma polimixina. Eu vou ir para o caminho, né, do beta-lactâmico, que é muito mais seguro. Lembrar, né, quando a gente não tem essas opções, a otimização de PKPD e a questão de farmacocinética e farmacodinâmica de otimização, também eu faço com ceftolozane, eu também faço com ceftazidima com avibactam, também é possível. E aqui eu deixo, então, as sugestões para amanhã, né, que você deve usar os conhecimentos que nós temos de cinética e dinâmica das drogas, ter, né, o perfil de MIC do seu hospital, então um panorama, como é que está cada hospital, para você saber como que você vai atuar naquele nosocômio. Isso sempre tem que ser baseado no grupo de stewardship, que é o farmacêutico clínico, junto com o infectologista, junto com o médico prescritor. Avaliar a possibilidade sempre de otimizar cefalosporinas antes de usar carbapenêmico de uma forma indiscriminada, tá? E nós precisamos, né, desde já, ter o conhecimento cada vez mais rápido, né, do perfil de suscetibilidade às novas drogas, né? E eu acredito que os painéis que estão vindo para os sistemas automatizados vão trazer esse panorama regional cada vez de uma forma mais rápida, e aí a gente vai ter uma noção epidemiológica muito mais clara, né? Porque não é qualquer instituição que pode fazer testes, né, in vitro, no caso, em laboratórios de pesquisa. Então, eu finalizo assim a minha apresentação. Gostaria desde já agradecer a Beckman pela oportunidade de trazer esse material para vocês, essas informações que eu sempre gosto muito de compartilhar. Eu acho que esse tipo de evento, ele faz parte da nossa comunidade, a gente está cada vez mais aprendendo, cada aula que eu dou, eu estou sempre aprendendo, porque é muito legal os questionamentos que são feitos para mim, seja no meu dia a dia, seja durante a aula, e é isso que faz a gente crescer. E eu gostaria de, né, agradecer imensamente a toda a equipe que trabalha comigo, a equipe do laboratório, técnicos, todos os alunos de mestrado e doutorado que ajudam nas pesquisas, fazem perguntas pertinentes, e a gente sempre vai em busca do conhecimento, e é isso que nos faz crescer cada vez
aprender mais. Né? Um especial aí, eu dou a Lavínia, a Larissa e a Carmen, porque elas, né, nesse momento, estão trabalhando com essas drogas e esses micro-organismos. Então, esses dados que eu trouxe para vocês são frutos do trabalho que elas estão realizando de doutorado, junto com a professora Kate, que também tem colaborado nas discussões, aos farmacêuticos clínicos que trabalham comigo, e a equipe dos infectologistas também, tá bom? Doutor Felipe, queria te agradecer. Nem parece que nós ficamos o tempo que ficamos aqui de tão interessante e esclarecedor que foi realmente esses 40 e poucos minutos que nós permanecemos aqui. Queria te agradecer imensamente, realmente uma aula, né? E estou aqui aproveitando esse tempinho aqui para te agradecer enquanto a Débora está se organizando ali com as perguntas. E, Débora, fique à vontade para me interromper aí, se você já tiver com as perguntas prontas. Oi, doutor Felipe, a gente tem aqui uma pergunta. Já vou fazer para você aqui. E quem ainda não enviou, mas quer perguntar, pode enviar aí para a gente contribuir conosco aí nesse evento. Doutor Felipe, conhece algum estudo ou que tenha avaliado ou já utilizou em sua prática clínica o uso dessas novas drogas para tratamento de estenotrofomonas maltofilia e outros bacilos gram-negativos não fermentadores com perfis mais resistentes? Oh, excelente pergunta, né? Vejam que interessante, porque a estenotrofomonas, né, maltofila sempre é um patógeno esquecido dentro do hospital. E ele é um patógeno que aparece, geralmente, o principal fator de risco são aqueles pacientes que usaram carbapenêmicos, meropenem, imipenem. Então, quando a gente fala em micro-organismos multirresistentes, estenotrofomonas, né, junto com a Burkholderia, se passa, o complexo, são consideradas bactérias multirresistentes, porque quando a gente vai fazer um teste de suscetibilidade para estenotrofomonas, o que nos sobra, né? É uma sulfa, e às vezes ali uma quinolona, né? E o que tem trazido grande curiosidade em relação a estenotrofomonas é uma mudança do perfil de suscetibilidade, pelo menos nos Estados Unidos. Eles verificaram um aumento de resistência a quinolonas, mas aumento da sensibilidade à sulfa. No Brasil, não conheço estudo em relação a esse histórico evolutivo. Agora, em relação às novas drogas, o ceftolozane com tazobactam, tá, foi estudado num grupo da South Carolina, Carolina do Sul, tá, da Universidade do Sul da Carolina. A professora Jenny Foster, ela testou o ceftolozane com tazobactam em diversos bacilos gram-negativos não fermentadores. E nesse grupo, ela estudou, se eu não me engano, foram 13 isolados de estenotrofomonas, né, maltofila. E ela encontrou todos, né, com uma MIC inferior a 4. Não tem valor de corte para estenotrofomonas e ceftolozane e tazobactam. Quando não tem, a gente, pensando no BRCAST e CLCAST, a gente joga que 4 vai ser o meu valor de corte lá para pseudomonas. Então, eu transponho isso para estenotrofomonas e eu posso dizer que, de uma forma geral, o ceftolozane com tazobactam teria atividade contra estenotrofomonas. Então, é uma opção terapêutica, sim, para estenotrofomonas, tá? Já o ceftazidima com avibactam é uma droga que não lembro de nenhum estudo avaliando o ceftazidima, né? Já para, por exemplo, para Burkholderia seria uma excelente opção. Agora, para pseudomonas, não tenho lembrança de nenhum estudo relacionado. Ok, muito obrigada, doutor Felipe. Só um minutinho que estão chegando mais perguntas aqui, e aí a gente só vai selecionando e já vai te enviando aí, tá? Ótimo.
Bom, doutor Felipe, tem uma aqui. Você acha possível utilizar o MIC para o tratamento de Acinetobacter, mesmo estando resistente? Bom, quando a gente fala em carbapenêmico, eu preciso saber se ela é produtora de oxa, né? Então, se tiver oxa, não há como eu utilizar o carbapenêmico, né? A hidrólise, as oxacilinases são excelentes hidrolisadoras de carbapenêmico, são extremamente potentes, então não funciona, né, carbapenêmico nenhum. Nós temos, né, aparecem alguns acinetobacters que são multiresistentes, né, então tem resistência a mais de 4 classes diferentes de antimicrobianos, porém suscetíveis aos carbapenêmicos, aí sim a gente pode utilizar, mas tenha cuidado, o ideal seria sempre fazer um teste para verificar a presença de carbapenemase, eu acho que isso é fundamental. História de vida, né? Eu acho que o legal da discussão sempre numa aula, numa apresentação, é troca de experiências, né? Então, eu gosto também de ouvir, mas como a pergunta veio para mim, eu passo uma experiência dessa semana, onde nós tivemos 2 pacientes nessa semana e juntando aí no último mês, 4 pacientes com acinetobacter, né, multiresistente, mas suscetível a carbapenêmico, e para mim foi uma novidade. Nós utilizamos carbapenêmico, né, um paciente falhou, os outros, vamos dizer assim, responderam ao carbapenêmico. Então eu posso, utilizo de forma otimizada pela MIC, mas sempre com uma atenção, para ter certeza que não é produtor de carbapenemase. A acinetobacter também é uma maquininha de resistência, mas depois que ele pega a oxa 23, ele não larga mais. Então, geralmente são acinetobacters da comunidade, são acinetobacters que do ambiente, né? E aí você pode utilizar o carbapenêmico, sim. De preferência, se tiver outra opção terapêutica, eu sempre vou preferir, tá? Mas não dá para fazer otimização. Se tem carbapenemase, você querer otimizar o carbapenêmico pela MIC, daí não pode mesmo, tá? Ok. Em concordância com o manual antibiograma do CLSI 2020, para pseudomonas aeruginosas de disco de fusão com aumento de cefalosporina de 4, cefepima e mipenem para sensibilidade de 50 milímetros, é devido ao panorama do aumento da resistência microbiana? Na realidade, as mudanças que acontecem nesses boards, elas estão relacionadas à farmacodinâmica. Né? O que eu quero dizer? Eu agradeço imensamente a evolução que os sistemas, né, tanto o CLSI, o BRCast, o EUCast, além de outros, né, programas, volta e meia a gente utiliza para estudar também outros reports, né, da França, da Inglaterra, que tem também alguns padrões, próprio FDA, que eles são baseados não em epidemiologia, eles são baseados em questões cinéticas. O que, que eu quero dizer? Um dos grandes avanços, por exemplo, é quando você tem a MIC do líquor para um streptococcus versus a MIC para as vias respiratórias. Por que os valores de corte são diferentes? Ué, não deveria ser sensível e resistente? Né? Não, porque para a via respiratória, eu vou precisar de uma dose menor do antimicrobiano. Então, eu posso jogar o meu valor de corte lá para cima, porque eu vou atingir aquela concentração. Agora, imagine uma meningite, onde a minha quantidade de antibiótico varia entre 5 a 20% da concentração sanguínea. O que, que isso acaba culminando? Eu tenho que jogar minha MIC lá para meu cutoff lá para baixo, porque se for para 1, né, se for chegar em 2, por exemplo, eu sei que essa concentração é muito difícil de alcançar, eu vou ter falha terapêutica. Então, obviamente que no líquor vai ser tanto, na corrente sanguínea é tanto. E assim, teoricamente, nós deveríamos ter um big, né, de um sistema onde eu tenho tal tecido, aquela infecção, ou por exemplo, meu isolado é de via respiratória, é de sangue, o meu isolado é de sistema nervoso central, é de urina, né? Por que a gente não teria mix diferenciados para urina? Eu tenho antimicrobianos que concentram, por exemplo, 100 vezes mais do que na corrente sanguínea. Né? Por que eu não posso jogar essa minha MIC lá para cima?
né? MIC para amikacina numa cistite eu posso botar uma MIC de 256 que eu vou tratar esse micro-organismo, com certeza, né? Obviamente que se ele for sensível, chegar no 256 e mostrar suscetibilidade, né? Mas essa questão dos valores de cortes é porque os estudos epidemiológicos relacionados à farmacocinética e farmacodinâmica têm mostrado isso para a gente. E é por isso que existe essa questão, às vezes, de valor intermediário, né? Onde, quando a gente, o CLSI coloca o valor como intermediário, o que, que ele quer dizer para você? É um sinal de alerta. Não quer dizer que, que é resistente, que não vai funcionar. É um sinal de alerta, onde ali precisa intervenção, né? O Eucast coloca como não suscetível. Ele não diz que é resistente. Ele coloca não susceptible, né? Agora, chegou ali no caso do intermediário, não susceptible pelo BRCast e Eucast. Aquele izinho ali para mim, né, mostra que é o momento eu devo otimizar a droga. Vocês viram ali que eu fiz, né? Ceftazidima intermediário, meropenem intermediário. É um valor ali que eu vou pensar em otimizar, porque eu não vou alcançar aquela concentração, tá? Então, não sei se seria essa a ideia da resposta, assim como tem aquele conceito dose dependente, né? Também teve esse conceito dose dependente. O que é dose dependente? Se eu aumentar a dose, né, com MIC D2, por exemplo, eu consigo tratar. Então, se for 1, é suscetível. 2, se for dose dependente. 4, assim por diante. Então, é nesse contexto que as MICs podem, os breakpoints, né, não as MICs são as mesmas, né? Os breakpoints, eles vão, os cutoffs, eles vão mudando ao longo do tempo, porque nós vamos aprendendo a usar os antibióticos. Apesar de na farmacocinética existir aí, hoje a gente discutiu um artigo de 1970, a informação está lá, né? A gente ainda está aprendendo. Isso é muito bom, né? Muito obrigada, doutor Felipe. Mais uma pergunta aqui. É possível utilizar os gráficos baseados em PKPD mesmo para pacientes ambulatoriais ou pós-hospitalização? Ah, com certeza. Uhum. Paciente que está em OPAT, né? Outpatient, antimicrobial therapy. O paciente que está em tratamento ambulatorial, você pode utilizar sim. E a gente utiliza. Dou exemplos, eu acho que é dessa semana também. O paciente, a gente foi deshospitalizar e ele tinha um micro-organismo, era suscetível a carbapenêmico só, e aí nós otimizamos, eu acho que a gente discutiu hoje de manhã esse caso, que a gente vê tanto paciente, mas hoje de manhã mesmo, eu falei, dá para fazer um grama de 12 em 12 para esse paciente de meropenem para ele ir para casa, ele vai fazer o tratamento em casa. E daí a farmacêutica clínica, né, da Ana me corrigiu, não, dá para fazer 500 por causa da MIC. Então, a gente pode utilizar, sim, esses conceitos nos pacientes ambulatoriais. E a gente usa muito, né, a gente às vezes vai tratar um paciente com uma amoxicilina e a gente tem um MIC ali de AMP, amoxicilina para o enterococo, a gente às vezes dobra a dose e a gente faz esse tipo de otimização em paciente também ambulatorial, tá? Ok. O que você acha de dose aumentada exposição prevista pelas organizações de padronização, se na plataforma MicroScan você tem MIC e pode adequar a dose? Desculpa, não sei se eu entendi a pergunta. Seria, no caso, o que, que eu acho dos resultados que o sistema me fornece e otimização? Não sei se pode repetir a pergunta. Vou repetir. O que você acha de dose aumentada, exposição prevista pelas organizações, padronização, se na plataforma MicroScan você tem MIC e pode adequar a dose? E se na plataforma MicroScan você tem MIC e pode adequar a dose? Bom, a minha opinião, vamos dizer assim, eu acho que ela é baseada em tudo que eu comentei anteriormente, né? As pessoas às vezes falam assim, o BRCast, o Eucast, Brasil, CLSI, não sei se vai ser essa a resposta que a pessoa que fez a pergunta entendeu, mas ela pode repetir. No caso, eu não me baseio
nesses padrões, eu acho que esses padrões eles são importantes porque a gente precisa de algo padronizado para a rotina, né, para os médicos que não são especialistas em antimicrobianos entender o limite até onde eles podem ir, né? Então, é resistente, é sensível, isso é fundamental, né? Esses valores de corte, eu acho que isso é fundamental. Mas dentro do hospital, né, obviamente que ele é o meu screening, ele serve para minha triagem, quer dizer, ó, R, S, ok, tá lá R e S, eu vou usar o S, porque para mim esse antibiótico está dentro do meu protocolo de uso racional de antimicrobianos. A partir do momento que eu tenho lá poucas opções, e aí tem lá uma sensível, e às vezes uma que eu preciso fazer otimização, se essa que é sensível é uma droga tóxica, é uma droga cara, né, para o meu hospital público, né? Hospital privado aí não tem esse problema, né? Mas num hospital público, quando os recursos são, todos são finitos, mas esse é mais finito, né? Ele acaba mais rápido, e eu preciso fazer otimização para uma droga mais barata, eu sempre vou fazer a otimização. Então, a questão dos padrões que estão nos sistemas, né, e essas mudanças que acontecem, elas, vamos dizer assim, são uma forma de ajudar, né, a, tanto quem está na bancada a poder soltar um resultado para o médico fazer a melhor interpretação, sensível, resistente. Mas no dia a dia, né, aquilo que às vezes a gente precisa é fazer um trabalho diferenciado para reduzir custos, para otimizar o tratamento, aí a gente realmente não considera o valor de ser sensível ou R. A gente vai pela MIC mesmo. Não sei se foi essa a resposta de quem fez a pergunta, que gostaria de ouvir. Recebi aqui já que era isso mesmo, doutor Felipe. Pessoal, acho que algumas perguntas estão se repetindo, tá? Então, uma das perguntas aqui também é sobre a apresentação, questionando se ficará disponível. Essa apresentação está sendo gravada, né? Essa live está sendo gravada. E para todas as pessoas que se inscreveram na live através do link que nós enviamos, nós encaminharemos posteriormente para que vocês possam rever depois, tá? Então, doutor Felipe também, a gente vai encaminhar para o doutor, então se quiser compartilhar posteriormente com alguém que não pôde participar, algo assim, fique à vontade também. Eu queria mais uma vez agradecer ao doutor Felipe, é uma honra sempre estar com você, ouvir você falando também e tê-lo conosco aqui nesse evento tão importante de lançamento dos nossos novos painéis. Acredito que o Henrique vai fazer o encerramento, mas mais uma vez, muito obrigada, estamos sempre à disposição. Obrigado, Débora. Obrigado, Débora. Doutor Felipe, mais uma vez, né? Uma aula formidável, muito obrigado por compartilhar a sua experiência, a sua vivência, e realmente a gente percebe o quanto mais nós podemos aprender todo dia, né, e ver a sua dinâmica de trabalho, realmente uma coisa bastante diferenciada no mercado, e é exatamente a sua especialidade, né, e como o senhor mesmo colocou, né, o nosso maior meio são pessoas que não são tão especialistas, né, e que acabam utilizando algumas referências padronizadas, mas que todo esse conjunto de vivência e de conhecimento coloca numa condição bastante diferenciada. Então, muito obrigado por compartilhar. Quero agradecer também a todo o pessoal dos bastidores aqui, da nossa equipe Beckman Coulter, que tornaram essa live possível, as conexões e tudo mais por detrás, né, que é bastante necessário e importante ali o timing de virar uma página e outra, o pessoal fez com excelência, então muito obrigado a todos. Doutor Felipe, é um prazer, realmente te agradeço do fundo do coração, agradeço a todos os nossos clientes que participaram também da nossa live. E doutor Felipe, espero que essa seja a primeira de muitas, né? Muito obrigado, uma boa noite a todos. Boa noite. Um grande abraço a todos.